mano. Não dá pra jogar essa porra não, tá ligado? Só tem hack. Os caras só dão HS, mano. Que com os filhos da puta. Ainda bota contra, fica ajudando os caras. E assim começa o dia de quem não sabe jogar. No primeiro HS já começa o blá blá blá. Se os malucos jogam bem, ele vai denunciar. Partida tá a mil grau, ele mal entra e quer quicar. Não tem noção de estratégia, todo mundo usa hack. Faz o jogo um bate-papo e só joga pelo chat. Não ajuda o próprio time, nem esquenta com seu frag. Quando a sala não tem hack, morreu por causa do lag. No seu nick tem a tag, Chuck Norris matador. Só decidiu que vê se isso seria constrangedor. Ia dizer pra esse maluco: tira a porra do meu nome, tá usando da minha tag, não faz papel de homem. Como se já não bastasse, tinha o KD negativo. Ele nem dava HS, só respawn mantinha vivo. Só entrava pra chorar, não tinha nem objetivo. Daqueles que te expulsa sem nem mesmo ter motivo. Pulando chorava, era choro em toda sala. A partida tava mil, o QQ já começava. Todo mundo era hack, ele abria votação. Merecia ser banido por ser nuvem e chorão. Pulando chorava, era choro em toda sala. A partida tava mil, o QQ já começava. Todo mundo era hack, ele abria votação. Só entrava pra chorar e ganhou fama de chorão. Geral rachava o bico quando via aquelas frases. Fulano chorava tanto que morria em sua base. Escrevia o tempo todo e a partida decorrendo. Morria e ainda dizia: hack de nascer morrendo. O coitado já perdido, enfesado com aquilo. Entrou no certo combate pra mudar a situação. Só que havia algo errado, o seu char tava bugado. Sem arma no inventário, só com a pistola na mão. Por incrível que pareça, a história é verdadeira. Se eu coloco no meu rap, tá ligado que eu não minto. Noob foi até o suporte exigindo explicações, porque não constava em sua conta só 1P45. Como não tinha primária, a parada era engraçada. Modo 12, modo faca, também não matava nada. Todo mundo era embote, como sempre ele chorou. Mas seu skill era tão escrota que abriram votação. E ele entretido no choro, morrendo pobre coitado. Tinha um maluco chitando, mas havia algo errado. Não deu certo abrir o vote, pois havia votação. Expulsaram o fulano por ser noob e chorou. Alguns dias ocorrido, o tal mito foi banido. Nem sabia o motivo, exigia explicação. Dirigiu-se até o site pra ver o que tinha acontecido. Tinha um print esquisito que continha palavrão. Fulano chorava, era choro em toda sala. A partida tava mil, o QQ já começava. Todo mundo era hack, ele abria votação. No final já foi banido por ser nuvem e chorão. Fulano chorava, era choro em toda sala. A partida tava mil, o QQ já começava. Todo mundo era hack, ele abria votação. No final já foi banido porque disse palavrão. Porra foi essa, bloquearam a minha conta. Sei que nunca usei hack, pode olhar que aqui não tem. Juro que não estou entendendo o que é que tá acontecendo. Só morro toda hora, quase não mato ninguém. Desbloqueia essa porra, já sumiram minha arma. Isso é muita palhaçada, seu GM competente. Sabe que eu nunca usei nada, geral na sala cheatado. E eu só levando na cara, fui banido injustamente. Também não havia problemas nesse fato acontecido. Além de escroto era lixo e nunca procurou crescer. Essa é só mais uma história de neguinho que se fode tumultuando os. Corre pra tentar aparecer, mas pra ele deu tudo errado. No final foi bloqueado e sua conta foi pro saque. Nunca aprendeu a jogar porque era um retardado. Todo mundo era cheatado, no final tomou no rabo com motivos pra chorar. Fulano chorava, era choro em toda sala. A partida tava mil, o QQ já começava. Todo mundo era hack, ele abria votação. No final já foi banido por ser nuvem e chorão. Fulano chorava, era choro em toda sala. A partida tava mil, o QQ já começava. Todo mundo era hack, ele abria votação. No final já foi banido porque disse palavrão. Fulano chorava, era choro em toda sala. A partida tava mil, o QQ já começava. Todo mundo era hack, ele abria votação. No final já foi banido por ser nuvem e chorão. Fulano chorava, era choro em toda sala. A partida tava mil, o QQ já começava. Todo mundo era hack, ele abria votação. No final já se fudeu e saiu com o cu na mão. Satisfação, Gustavo GN. Yeah! Watch me, nay nay. Why me do now it? Now watch me whip, kill it. Watch me, nay nay. Okay. Now watch me whip, whip. Watch me, nay nay. Can you do it?
watch me whip, whip, watch me nay nay. Why me do now it? Now watch me whip. Kill it. Watch me nay nay. Okay. Now watch me whip, whip, watch me nay nay. Can you do it? Ba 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 ba